Série B 2022. Jogos de hoje, 10 de agosto. Round 1. Aflitos. Náutico e CRB. 19 horas. Com transmissão. Premier. Round 2. Arena Condá. Chapecoense e Novo Horizontino. 19 horas. Com transmissão. Sport TV e Premier. Round 3. Iriberto Rios. Criciúma e Guarani. 21 horas e 30 minutos. Com transmissão. Sport TV e Premier. Se inscreva no canal e deixa o like no vídeo aí, meu consagrado.